E aí, mais uma pergunta da Thaís. Quais são os benefícios ao aplicar o Kaizen? O que, que as empresas, as pessoas envolvidas ganham? A primeira de todas é a redução do desperdício. Eu passo a entregar para o cliente mais do que ele quer. E elimino o que ele não quer. Com isso, eu ganho tempo e me torno mais produtivo. Esse é o principal ganho. Na sequência disso, o que eu vou ter? Os colaboradores participam, né? eles interagem entre eles e entre as áreas, né? Um passa a conhecer com o outro, então eu tenho uma integração maior entre as pessoas da empresa. Eu melhoro porque eu fico mais competitivo, né? Então eu mantenho ou aumento a longevidade da minha empresa, uma vez que ela consegue permanecer por mais tempo no mercado. Eu crio uma metodologia de solução de problemas rápida e barata, né? Ou seja, o meu funcionário ele passa a fazer parte da solução do problema e não só ele não está lá só para trabalhar, ele também está para otimizar o trabalho.